Muito boa tarde, meus amigas, meus amigos, meus colegas. Essa é uma homenagem, para usar um lugar comum, singela. Mas é uma homenagem em que nós, como Itamaraty, ressaltamos a longa trajetória, a difícil trajetória das mulheres no serviço exterior brasileiro. E nada melhor do que homenagear, primeiro, que teve que enfrentar o auxílio da argumentação jurídica de Rui Barbosa, o veto não escrito e inconstitucional do ingresso à mulher no serviço exterior, Maria José Castro de Oliveira. Uma pioneira, o caminho que se seguiu foi um caminho difícil e continua sendo. É espantoso que entre 1938 e 1954 as mulheres estavam proibidas de ingressar no trabalho. É espantoso. Até conversava agora com o secretário do Fernando sobre o interesse que haveria, não sei se já foi feito isso, o estudo sobre as razões. Por quê? As razões políticas, as razões ideológicas, culturais dessa instituição. O estudo sobre a abolição. Mas eu não sei se existem estudos aqui no Itamaraty sobre essa discriminação. E faz pouco tempo, vemos que no hino da República se diz já tem tempos que escravos outrora têm a vida em tal do país. Outrora é 2 anos antes. Agora, essa outrora está muito próxima de nós. Talvez alguns atores lá estejam reconhecidos por isso, posso concluir. Mas é uma luta. Eu gostaria de ter feito mais, quero dizer vocês, com toda a sinceridade, tá? Que deve ser feito. Os argumentos de que a mulher deve ficar confinada à vida privada, como forma de privação da vida pública, é um argumento que não se conforma mais, que não tem mais vigência no mundo contemporâneo. A cultura democrática do mundo contemporâneo. E a luta contra a discriminação e agora pelo empoderamento da mulher é uma das lutas mais significativas e mais civilizatórias que possa existir. Nós temos aqui no Itamaraty já em 2014, se não me engano, Comitê de Gênero e Raça, você teve um pouco de dúvida sobre a capacidade que nós temos num país em que 50% dos brasileiros se dizem afrodescendentes, você aferir exatamente a origem racial da mulher. Existe. E vai, esse comitê foi levantado, vai ter um comitê todo sentido fora. Deve ser reafirmado, assim como nós reafirmamos. E constituímos também, por iniciativa das mulheres, uma comissão que trabalha contra a discriminação, contra assédio moral, assédio sexual, outras formas de discriminação que contaminam o ambiente de trabalho, especialmente no tocante às mulheres. Eu quero homenageando a Maria José de Castro Oliveira Mendes, as mulheres que cumprem a vida do Itamaraty, as mulheres que ingressam no nosso concurso, as mulheres que dirigem embaixadas, que estão presentes na cabeça das agências internacionais, consulados importantes, cada vez mais sejam numerosas as mulheres nas funções. Quero dizer também que gostaria de ter feito mais. O tempo foi curto para tanta missão. Eu sou feminista a bola elétrica, antes de aprender o mundo da vida. E lá dentro de ter podido desenvolver tudo aquilo que gostaria, mas eu sei que vocês organizaram um grupo de pressão importante e que certamente haverá de influenciar a administração no que diz respeito a promoções, no que diz respeito a locação de postos, né?
importante que haja sempre, nesses processos, uma visão de gênero. A palavra que eu quero pronunciar, que eu pronuncio com muita convicção. Muito obrigado, amigas, por estar na conversa. Obrigada, ministro. É efetivamente um conforto muito grande espiritual ouvir essas palavras, que eu sei que são sinceras, nós sentimos que são sinceras. Falta uma coisa: o anexo 1 hoje vai se chamar, a partir de hoje, Maria José Castro Ribeiro Mendes. É o nome do senhor. Colegas todos aqui presentes, é uma época de celebração, efetivamente, e foi uma coincidência muito feliz nós termos o encerramento dessa placa nessa época festiva de Natal, de expectativas para o Ano Novo e de expectativa para as mulheres, sempre, na minha opinião, em conjunto com o apoio dos homens. Nós temos que viver juntos, não tem por que haver, eu sempre fui muito contra isso, uma atitude segregacionista. Nós temos que crescer, mas temos que crescer com o apoio dos nossos companheiros, dos nossos colegas, dos homens em geral, que alguns quais em muitas ocasiões têm nos dado apoio. E se não fosse também esse apoio masculino, que nós sabemos que é dominante, foi mais dominante ainda durante muito tempo, não chegaríamos também muito longe. Portanto, é unir as mãos, sempre trabalhar em conjunto, abrir o espaço que for necessário, mostrar o que somos capazes, mas sempre num espírito de cooperação e sem radicalismo. Achei essa cerimônia uma ocasião importantíssima para nós termos essa marcação de posição e me solidarizo com todos aqui. Muitíssimo obrigada, Feliz Natal a todos. Muito obrigada, ministra, por sua efetiva e demonstrada opção de favorecer o nosso trabalho aqui e nossas condições. Obrigada, senhor.